na 68ª Olimpíada Acadêmica. Como concorrente leal. Como concorrente leal. Respeitando os regulamentos. Respeitando os regulamentos. E desejoso de participar. E desejoso de participar. Com espírito cavalheiresco. Com espírito cavalheiresco. Para o bem de nossas representações. Para o bem de nossas representações. E para a glória dos esportes na Academia Militar das Agulhas Negras. E para...